Oi galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Mês de junho, mês de festa junina. Eu e a Prof. Fer de Música preparamos algumas atividades para vocês. Vamos lá então? Arruma aí a sua Maria Chiquinha, coloca o seu chapéu, pega o seu xadrez e bora fazer atividade? Vamos lá? Então, para essa atividade, a Prof. colocou uma fogueira aqui no chão. Se você não tiver o desenho de uma fogueira, você pode fazer o desenho de uma fogueira numa folha ou colocar qualquer objeto que imite uma fogueira. Nós vamos colocar a musiquinha do Pula Fogueira. Então, qual é o objetivo? Nós vamos saltar a fogueira, depois a gente vai dançar em volta da fogueira fazendo a coreografia e voltamos a pular a fogueira. É uma atividade bem divertida. Vamos lá? Uma voltinha! De novo! Voltinha! Pessoal, espero que vocês tenham gostado da brincadeira. Chama toda a família pra pular a fogueira. Beijo pra vocês e até a próxima. Beijo no coração de todo mundo. Tchau, até a próxima.